Estrelas cadentes de Benedito Rodrigues Aranha. Quando o céu tremeluz pelas noites silentes, no espaço em que a rolar a terra circunvaga, paira em tudo uma calma esquisita e pressaga que um mistério derrama entre as coisas dormentes. Essa calma relembra o destino dos entes. O homem, a fera, o inseto, a flor, a própria vaga morre, e a estrela também muitas vezes se apaga nessa morte feliz das estrelas cadentes. E os sonhos, ilusões, esses áureos castelos que a alma vive a construir, altaneiros e belos, e os retoca, e os enfeita, e os julga permanentes? Ah, esses caem também, desfazem-se enganosos, sem ao menos traçar os sulcos luminosos que descrevem no céu as estrelas cadentes. www.poeteiro.com